Galera, é o seguinte, agora eu vou mostrar um pouco pra vocês do nosso trabalho. E o chefe tá ali, ó. O chefe ali, ó. Fala pro pessoal aí quem era que fazia. Não, mas eu preciso que você fale aqui, que você falando com a boca murcha assim, o pessoal não vai entender, não. Muda. Fala direito. Você tá bom de fazer uma limpeza. Oxi, o que tu tá fazendo aí, doido? Oxi, esse carrapicho aqui, quando ele empestear aqui, você vai ver a cor, vai virar gota serena. Isso é grama, maluco doido, é grama. Grama? Homem, que grama essa porra? Isso aqui é carrapicho. Pelo amor de Deus. Pera aí, velho. Vovô fazia dessas aqui? No tempo que vovô trabalhava, ele fazia uns filhos desses aqui, ele fazia pra chamar a atenção. Quem é o mestre de obra desse aqui? O mestre de obra é aí, ó. Não, eu duvido. Aqui pensando que o vovô fosse ele, aqui tinha muita diferença. O cara que faz o diferencial nas obras aqui em Serra Talhada, em qualquer região, é esse aqui, ó. Esse aqui. Essa... Viu aí? As obras que vocês falam é isso aqui. Mas isso aqui você chama o quê? Vem cá. Não, seja honesto. Não. Vovô não fazia dessa aqui. Não fazia porque tu é maluco. Fazia muito mais. Vem cá. Tô dizendo a você. Essa não tá pronta ainda. Essa não tá pronta. Ela tá em andamento. Tenha calma. Ela não tá pronta. Vamos aqui rapidinho, porque na verdade o intuito é mostrar outra que já está pronta. Essa daqui é só para vocês entenderem como que funciona o nosso trabalho, que é repiando dia e noite, né? Mentira, né? Às vezes, aí eu vim trabalhando à noite também. Bora. Vai valendo. Sobe aqui rapidinho. Vai lá. Menina, tá valendo essa foto aí. Como é que menina? Menina, tá só ali, ali tá de acordo. Mas com a você tá bem. Tá só alisando. Oxi. Ué, galera, eu vou ser breve. Daniel. Eu vou ser breve nessa casa aqui, que na verdade a gente tem que mostrar outra. É uma casa de quatro, com quatro suítes. Garagem para quatro carros, a outra é um pouco maior. Em metragem de área trabalhada total, quanto que é, velhinho? Mas ela passa de 400, velho. Passa que... de 400 metros, é isso? Entendi. De área trabalhada deve dar uns 450, 480 metros. Aí aqui, ó. Os dormitórios estão aí embaixo. Aqui a área. Olha essa área aqui. E olha que visão privilegiada que a gente tem de Serra Talhada. Quem vinha morar nessa casa aqui vai ter uma visão. Dá uma olhada, mostra a nossa Serra Talhada. Essa serra ali é onde originou o nome Serra Talhada, que antigamente a cidade se chamava Vila Bela. E aí, com o tempo, o pessoal usou aquela serra porque ela é cheia de talhos e colocou o nome Serra Talhada. Então é isso. Claro que ainda está em obra, né? Ainda está em andamento, mas logo ela vai estar pronta. O quê? 2 meses? Entendeu? É, realmente, quando terminar, pode até ser fica bem parecida com um apartamentozinho. Quando terminar, se terminar direito, né? Um apartamentozinho? É, vai ficar mais ou menos. Ele aprendeu com quem? O vovô. Eu acho que tu teve alguma aula do vovô, não teve? Vovô. Eu acredito que sim. Porque... Claro que sim. Então, mostra aqui pro pessoal entender, inclusive em cima da casa também, como que é. Aqui é o telhado. Tá? Agora vamos descer lá para a gente dar uma olhada nela por dentro lá. Vamos lá, vamos aqui. Isso aqui foi só um trechozinho para vocês entenderem mais ou menos como que vai ficar essa daqui. Ali do lado onde tem um chuveiro, não precisa mostrar, não. Tem um chuveiro lá, né? E já deu. Era para dever muito valor a vovô. A vovô, né? É porque tem que dar uma placa dessa. Vou pagar uma carta aqui. Normalmente as casas que a gente faz assim, três dormitórios em cima, três suítes e uma embaixo. Por quê? Às vezes a pessoa pode se machucar ou pode ter alguém que não consiga, enfim, não consegue subir escada, então a gente deixa uma suíte embaixo. Todas essas casas que a gente faz sempre tem uma suíte embaixo, tá? Que é para essa situação aí, em caso de necessidade de não poder subir escada, então tem uma suíte aqui no térreo, beleza?
Agora vamos para a próxima. E vai chover, viu? Vai chover. Bora para cá. E aí, Tiringa? E aqui? O que você tem a dizer dessa daqui? Aqui tem que fazer uma limpeza nisso aqui. Olha aqui uma isso é grama, rapaz. Não tira isso aí, não. Grama também. Teimoso da porra. Que grama? Isso aqui é grama. O que é arrancar? Fala que é carrapicho. Isso aqui vai empistear, vai juntar muriçoca. Tudo que eu tô dizendo. Temos uma piscina aqui muito boa. Deixa eu desligar aqui por causa do barulho. Desligar aqui por causa do barulho, vai atrapalhar o som aí. Cabe 5 carros grandes na garagem, né? Cabe 2 aqui embaixo e mais 3 aí. Vamos aqui para dentro dar uma olhada aqui. Ah, inclusive ela já está mobiliada, viu? Já está mobiliada. O quê? Mobiliada, móveis. Dá uma olhada aqui para você ver, vê se você conhece, você entende. Móveis aqui. É mosquiteira, a munição aqui é pesada, né? Muriçoca? É. Por quê? O tanto de mosquiteiro aqui, pra que não é pra evitar muriçoca? Mosquiteiro? Isso aqui, você acha que isso aqui é mosquiteiro? E o que é isso? Pra você entende-se que isso aqui é mosquiteiro. Isso aqui é cortina. Não, vou falar o seguinte. Vem aqui, Cida, por favor. Cida é que trabalha... fazendo cortinas. Cortinas! É. Ela que fornece... Não, todo é o mesmo material de mosquiteiro, por isso que eu me enganei. Esse material primeiro que você nem encontra aqui em Serra Talhada. Só com ela. Você nem encontra esse tipo de material aqui em Serra Talhada, não ser com ela. Ah, aí, Marinho, tá boa. Aí eu tava escuro. Tá boa. Tá boa? Ah, eu logo vi que você tava sendo, era idiota. Desabado aqui, passa pra trás, não é, velho? Não, não. Isso aqui é a parte de cortinas. O que mesmo, Cida? Nós trabalhamos com cortina, Tiringa. Temos Serra Talhada, tem cortinas em tecido, persiana. Ou seja, nós podemos atender todos os públicos, né? Então você não precisa mais nem chamar de mosquiteiro e dizer que Serra Talhada tem. Serra Talhada tem. O que você encontra em São Paulo, em Recife, em capitais grandes, você encontra aqui em Serra Talhada. É com Cida. Aqui? Com Cida, com ela. É ela que faz esse tipo de trabalho aqui. É doido. Trabalho de qualidade, preço bom e garantia. E entrega montado. Eu não tive o trabalho aqui de absolutamente nada. Ela vem, mede, faz entrega prontinho, no lugar. Rapaz, eu tenho uma casinha de pau lá no mato. Será que dá pra botar também embaixo? Tem padrão da sua casa também. Com certeza tem. Eu vou mandar fazer umas 8. Umas 8? Que bom. Não é uma casa, não é um palácio. Hã? É um palácio. Não, eu boto água nas paredes. Água. Pra esconder as paredes, né? Porque aí ninguém vê. Aí eu digo, ó, aqui é tudo deixei. Só vê o bonito. O que tá por trás das paredes não vê nada. Não vê nada. E aí, o que é que tu tá. E aí é o que agora? Agora aqui o carro sai. Ô, bicho, como foi que tu tomou? Como foi que veio? Foi transportado esses móveis de São Paulo pra cá? Esses móveis de onde? De São Paulo pra cá. Vem aqui, mostra aqui mais de perto aqui. Aqui é qualidade, né? Vem de onde então esses móveis? De São Paulo. Ou de São Paulo ou do Recife? Do Recife ou de São Paulo? É, porque só você pode encontrar. Desde aqui é. Ou seja, tu entende que sendo em Serra Talhada, interior não pode ter desse tipo de móveis? Não, poder pode. Agora aqui não tem, que são o pessoal, não, eu nunca vi. Aqui eu nunca vi. Eu nunca vi. Ninguém usa mais desse daqui. Comprado aqui em Serra Talhada, não. Kerlane, faz favor. Pô, é porque você não conhece a Kerlane Andrada, Tiringa. Hã? É porque você não conhece a Kerlane Andrada. Há 23 anos, nós resolvemos, solucionamos ambientes e realizamos sonhos. 23 anos? Há 23 anos que ela trabalha com esse tipo de material aqui em Serra Talhada. Do que você imaginar de móveis. Do baixo ao top, você encontra na Cristal. Ah, pois eu vou dizer. Pois eu vou dizer, você tá, pode dizer que está de parabéns. Obrigado. Está de parabéns, porque eu vou dizer, eu não sabia não, porque agora também tem pouco tempo, 23 anos, né? Aí, 23 anos eu estava largando por fora. Até a data do período da minha idade para cá. Canta aqui, por favor, porque fica mais, o áudio fica meio... Até 20 e poucos anos, de 20 anos para cá, tudo bem, porque aí eu já...
sai fora daqui, porque ele viajou de um lado para outro, aí realmente não chegou o meu conhecimento. Eu não conhecia esse material, não. Esses móveis. Você não conhecia porque você não conhece a Cristal, que é a loja da Kerlani. Agora eu vou dizer a você. Todo esse tipo, inclusive, ó, os quadros aí, mostra aí. Todos os quadros assinados por artistas, e tem mais ali para cima, tá? É o que exatamente? Você trabalha na linha de móveis, tapete inclusive, veio de lá também. Tudo aqui, tudo que você está vendo de móveis aqui, veio de lá. As mesas ali fora, vamos subir para mostrar um pouco aqui em cima, vem cá. Mostra aqui, só para... Móveis, cama, cortina Equacida e os móveis com a Kerlani. Agora vamos aqui para outro... Para outro ambiente aqui. Eu quero mostrar um negócio aqui para a tia. E para o público também, é claro. Ó, e essa cortina aqui também? O que você acha? Poxa, tu é doido, mano. Essa é uma roubada de boa, mano. Ó. E é quantas? É quantas? Uma é para ficar o ambiente escurinho. De manhã, quando você acordar, não acordar no clarão. Então esse ambiente escurece, essa aqui escurece e essa dá o charme. Móveis tá aí. Ah, bicho, eu vou mandar fazer pra eu botar lá na minha casinha. Vai botar lá na sua casinha? Vem cá, meu. Opa! Vem cá. O que que você acha disso aqui? Isso aqui, Tiringa. Isso aqui, o que que você acha? Pega um pouco. Foi bem pintado. Foi bem pintado, foi? E você acha que esse aí veio de onde? Não, aqui também não tem. Aqui em Serra não tem. Aqui não tem, não. Ah, onde é que tem? Não tem porque você não conhece a Cristal, rapaz. Lá tem. Ah, pois então nós temos que ir nessa bobônica, que eu quero fugir. Muito bem, tio. Nós depois então. E aí, nessas alturas, eu vou procurar uma posição de eu comprar um pra mim também. Comprou um filho? É, compro. Tendo aplauso de paciência. Não. Não compro nada. Na ficha? Lá vende. A perder de vista. Tu é doido? Ah, no caso desse aqui eu aceito. Não tá de bom tamanho. Todos esses móveis aí vieram de lá também. Tá? Doido. E não é só isso não, tá, galera? Tem vários modelos, não é isso, Kerlani? É. Uma variedade bastante grande. Trabalhamos mais ou menos com 200 fabricantes hoje. 200? 200 fabricantes. É. É pra fazer mesmo. É pra fazer, né? Porque desse jeito é desse tanto pessoa. Inclusive ela fornece não só em Serra Talhada como toda a região. Não, mas aí não vai ficar, não fica canto modelo não, pra você não participar não. Um negócio desse aí? Sim. Agora principalmente essa menina desse mosquiteiro aqui também. Como é o nome? Como é que tá o nome? Cida. Não, é cortina, são cortinas. Você tá de parabéns também. Aí você vai fazer, eu vou mandar fazer umas 8 ou 9. Amém. Eu que estou lá em casa, eu quero estar nas paredes e na divisória, que eu incubo o defeito da parede. Então, galera, é o seguinte, finalizando aqui, mostrando para vocês um pouco do nosso trabalho, com o meu parceiro aqui, Fabiano. Ô, Fabiano, como é que a gente faz para fazer umas casas dessa aqui? É só ter o terreno para a gente construir. O resto é com nós, né? Com você. Não, com a gente. É, com nós. Tendo o terreno, nós encara de frente. Se não tiver o terreno, a gente tem também. E é com preço, prazo e paciência. E qualidade. E já entrega mobiliário, do jeito que está. Do jeito que está aqui, é isso? É. E com as cortinas. Cortina, o que vocês imaginar, é isso aí. Então, assim, às vezes eu sempre falo, querer é poder. Quem diria, né, que um dia... Não é? Serra Talhada também ia ter. Né? Né? Agora Serra Talhada também tem. Claro que tem, tem. Então, agora... O cabaré é feio, mas já é trabalhador. Neste ano, Tiago, você está me achando bonito. Eu conheci. Quando você chegou aqui, você ficou olhando para mim com a carinha mesmo. Você estava achando eu bonito. Não, porque eu já não gosto de macho. Feio. Comigo é na pedra. Agora você, o quanto tem de feio, tem de caprichoso. Mas você tem razão, porque sabe que foi, aí tudo foi aula de vovô. Tá vendo? Se não fosse, você não era pra, não ia pra casa nenhum. Tá vendo? Ô, vovô, professor. Aquela ali era uma arrombada. Foi vovô que ensinou. Acho que foi. Ai, puxa, vamos tomar um banho de piscina? Eu não tomo banho de piscina, não, porque eu tenho fé para 15 dias. Eu tenho medo dela. Voltar? 15 dias ainda não está lá. Aí é ruim de banho, Danilo. Yeah. Aí é ruim de banho. Esses móveis seus, esse sofá, isso aí, ele é à prova, pode lavar? Sim, são todos em alumínio,
Tá. Texturizar com pintura eletrostática e os tecidos são para sol e chuva. Ou seja, pronto. Sol e chuva. Pode colocar na área da piscina, pode colocar dentro de casa, onde quiser que funciona. Então, desse aí você pode usar, já que tu não gosta de lavar, de tomar banho. Tiringa falou ontem, nós estávamos conversando um negócio, eu lembrei, não estou mudando de assunto, não. Ele falou assim, olha, eu, como foi, Tiringa? Você vai lembrar, eu nunca vi ninguém morrer de grude, eu já vi morrer de água, afogado. Eu também nunca vi ninguém morrer de grude. Eu já vi morrer de grude afogado. Agora morrer de grude, eu nunca vi morrer. Não. Então vamos passar longe de piscina, viu? Oi, eu quero dar com a cor de piscina. Ô, Antônio. Oi. O que é que tu acha de Tiringa sem tomar banho? Não, o que é que eu acho que tá certo? Rapaz. Nem tô jogando a pedra. Se ele disse que se sentiu ferro, se é que for verdade mesmo. E tu é igual ele, né? Que eu? Sim. Eu tenho um horário de eu tomar banho. Tem mais outra coisa, tá? Deixa eu mostrar só um ambientezinho aqui, ó. Escritóriozinho montadinho também. Deixa eu pegar. Escritório montadinho aqui, tudo com coisa de qualidade. Olha aqui, ó. Montadinho do jeito, também da Kerlane. Tudo vem de lá, Tiringa, não precisa. Agora! Hã? Tudo vem de lá, não precisa sair de Serra Talhada para comprar tudo isso. Ah, pois. Pode dizer que Serra Talhada tá. De parabéns. Tá de parabéns, tá muito bem organizada. Cortinas, mosquiteiro, como diz tu. Tu é doido, né? Bora para cá então? Agora. Hã? Digo. Aí, essa casa aqui, tu vem morar aqui, é? Não, vem morar não. Isso aqui vai ser para venda. Na verdade, eu estava fazendo para morar. Mas como a gente está morando lá na chácara, já tem o quê? Uns 6 meses. E aí eu mudei de ideia, vai ser para venda. Aí você vai ser para venda, mas vai vender com esse trem tudo, hein? Vender prontinha, do jeito que está aqui. Tu é doido? Não. É, do jeito que está aqui. Tudo, olha isso aqui, ó. Mais um ano. Vai comprar? Hã? Ou vamos fazer uma dessa para você? Não, eu não vou comprar essa cantanha, eu acho que tá. Antônio já tá no interesse de fazer negócio. Não, me agradei. Tá agradou, velho? Me agradei. Eu vou ficar só medir e jogar um real nela. Pronto. Agora na boa, bicho, que dá vontade de entrar na piscina, dá? Dá. Chovendo, uma chuva desse. Ô, querido, vem cá. Vamos, mamãe. Ei, essa piscininha aqui pra quê? É pra menino, né? É pra menino. Essa piscininha aqui é pra você massagear, ó. Naquele, tá vendo aquele, esses coisinhas aqui branquinho? Você liga ali e ela começa a sair. Isso é um... Aí a água, ela sai, atravessa pro outro lado? Não, atravessa pro outro lado não. Ali, a faca na cintura, ó. Agora, se eu tivesse trazido a minha roupa de banho, eu digo uma coisa a você. Pra quê? Quem inaugurar ela aqui. É. Chovendo, tu ainda quer tomar banho chovendo. Vamos tomar banho? Tá chovendo. Tu lembra que tu... Não. Agora me diga a você. Linda, vem! Tu lembra que tu mijou com um saco de cimento ontem? Não. Tu lembra? Mas, rapaz, eu vou entrar também. Não, vamos tomar banho, eu vou entrar. Eu vou. Tu deixou eu tirar a meia, pô. Eu tirar a meia pra quê? Você deixou eu tirar a roupa? Vai te lascar, rapaz. Aqui, ó. Acabou com o meu celular. Vai ter que dar outro, viu? Eu quero é que ele se lasque. Consegue... Vai me dar outro. Vai pra cá, botar essa porcaria. Então agora vamos ligar ali, que agora vamos... Pera aí. É, corta a porra. Só tem essa camisa. Só tem essa camisa, agora lascou. Agora o negócio é esse aí, o cara. Ah! Olha! Ó! Aí tá meio que tá agora. Bora! Bora! Vou esquentar fogo agora. Bora, ele me jogou um saco de cimento ontem. Ah, mas aí. Bora! Tu lembrou do barreirinho de vovô? Aqui agora não vai ver mais lá, você vai passar na rua lá na casa de vovô. Eu não tava com muita vontade, não. Aí já ficou dentro da água. Agora é sério, que a água tá, ó. Se eu fosse vocês, eu entrava.
Já vou tirando o carro. Vai, que é meu parceiro! É sério, a água tá muito boa, cara. Bora, filho. Hã? Bora. Tá parecendo um molhado, porra. Bora, Tony. Agora o cara toma bem com taca na cintura. É a primeira vez que eu vejo. Tá bom. Eu vou com a roupa. Eu vou falar pra você. É sério, eu acho que vocês deveriam entrar. Você vai entrar. Não, não. Vai. Não, não. Vai. Vai. Não. Vai. Não, não, não. Vai. Pega aqui, pega aqui, pega. Vai. Não. Vai, joga, joga, joga. Vai. Vai. Meu boné. Cadê meu boné? Que água boa, bicho. Né? Querida, agora vai um pau, né? Já. Aí eu vou te bater. Essa é a sua, de criança. Bora. E aí eu vou dar o pau. Bora, Vendi. Bora, Carla. Bora, chega. Pega mais um. Não, ele não tem olho pra câmera, não, viu? Ah, não vou pegar ela que ele tem filho. Exatamente, exatamente. Vai mudar o celular, não vai não. Não vai sair, não. Você vai ficar bravo. Agora eu ia gostar de ver. Vai me dar outro, hein? Vai ter que me dar outro. Tá brincadeira, não tem problema não. Então, galera, é o seguinte, finalizando aqui. Em breve, na verdade já está à venda, tá? Entra lá, fala com o Ricardo. Valeu, vamos que vamos, tamo junto, bota pra arrombar. Agora eu vou lhe dizer a você, o cara que comprou uma casa dessa aqui, pode ver que eu comprou um apartamento arrombado. Que bom, né? E quem quiser fazer no jeito, é Grupo FB Empreendimentos, tá? A pulseira saiu aqui. Ele ainda perdeu a pulseira. Ô, Tiringa, sapato é novo. Ô, Tiringa, sapato é novo. Todo mundo. O relógio não é pra dar água, não. Vai, Tony, pega aqui. Pega aqui, pega aqui, meu celular. O celular. Pega aqui, pega aqui, pega aqui. Tá complicado. Ô, Tiringa, o que é isso? Ah, mas aí, você fez na frente. Você continuou porque é aqui. Ah, eu te avisei. Cai fora, maluco. Quero lá novinha, velho. Vai virar um sapato. Vai ser começou a te falar, olha. Eita, sapato bonito, dá pra correr o preço dessa casa, tá vendo? Ah, rapaz. Um sapato preto, esse é o preço dessa casa. Tu é doido? Eita.
mas tu me dá que eu levo pra mais um canal de serrote. Meu Deus. Que serrote? Vai claro. Não é que vai claro, né? Dá outro, rapaz. Mas tu me sentar aí pra ir. Não, não. Dá outro, né? E Cleiton? Ah, rapaz, brincadeira, né? Então é isso aí, galera. Aqui nós finaliza o vídeo, é assim. Todo mundo, só faltou duas figurinhas ali, que da próxima eu jogo, hein? Só acabou, Fernando. Valeu, galera.